Falamos trazendo para vocês um videozinho rapidinho para a gente fechar bem essa semana aqui na PC Mil Grau. Vocês devem ter conferido já né, o re-up dos vídeos do Coticose. E hoje nós tivemos aí né, uma novidade daquele senhor das lentes azuis, do senhor do palet... do William Bonner do Flame, o, o paletó mais rápido. Né? Do, do, o cara que quer ser. Oh, dá dica, né, o Lorde? Você quer ser jornalista, mano? É só fazer o curso, cara. Você bota aqui, né? Bacharel. Percebi que você tem muita, você coloca muita importância nisso, né? É, nessa parte de, de é, formação. Então, acho que talvez você, se fizesse uma comunicação social com ênfase em jornalismo, talvez você atingisse o que você quer, né? Talvez aprendesse um pouco de ética também. Seria bom, né? É interessante. E aí, trouxe essa matéria aqui, né? Então vamos ler. Há dois anos, fui o único youtuber brasileiro que se deu ao trabalho de fazer uma extensa pesquisa que destruiu totalmente o argumento de vendas versus base instalada. Estatisticamente, só com mídia física, quase 100% dos donos de PlayStation 4 tinham exclusivos na biblioteca. E aí ele fez essa né, postagem. Eu já comentei, né? É o famoso cientista gamer aí, né? É a extensa pesquisa. Por título de curiosidade, né? Porque já conheço a peça, já sei como é que é. Fui atrás da, da gloriosa extensa pesquisa e aqui eu lhe trago, senhoras e senhores, a extensa pesquisa feita pelo uh, esse instituto de pesquisas respeitadíssimo conhecido como PlayStation Mil Grau. Pesquisa independente acerca das vendas dos exclusivos de PS4, auxiliada através da listagem mais recente do site Gematsu. Aí tem aqui o link do Game Arts. O objetivo da análise é tipo um TCC, né? Sempre tem, tem, tem uns TCC do Flame que são impressionantes, né? O intuito dessa pesquisa é contabilizar o total de vendas aproximado dos principais títulos AAA do PS4 e compará-los à sua base instalada de consoles vendidos para melhor compreensão e entendimento se os mesmos causam, justificam um impacto significante nas vendas do mesmo. Ficou meio. ó, dá um você ser o redator, tá? Tá meio confuso o objetivo da análise, tá? A gente evita de colocar. Quando é no ob objetivo, tenta fugir disso nas vendas do mesmo, do mesmo quê? Qual é o impacto? Do mesmo? Quem é o mesmo? A ve venda do console, a venda dos exclusivos, você entende? Fica meio confuso, tá? Vou te dar essa dica, vou fazer essa, essa bondade para você, não vou cobrar nada, não, tá? Já dei muita risada né? nessa chacota, então vamos um pagamento aí pela, pela diversão que você me proporcionou. Sobre a metodologia, o método consiste na coleta de dados brutos, que em sua grande maioria não são números exatos. É? Tipo assim, se fosse um estudo científico, o, o, o cara já ia virar pra você e falar assim: Ó, como assim? Você quer fazer um estudo científico, uma pesquisa, você não tem números exatos? Então vai ficar meio difícil, vai ficar meio complicado. Você não quer procurar um outro tema. Mas enfim, estando sempre abaixo das unidades vendidas reais em quase todos os casos. Quais são os casos? Quais... Por que quase todos os casos? Quais são que não fica abaixo, né? Pelo fator crucial de que as empresas muitas vezes divulgam apenas suas vendas iniciais ou de poucos meses após o lançamento do título, tornando impossível saber de forma precisa a quantia exata atual dos mesmos. Além disso, alguns cálculos estatísticos não puderam ser inclusos, devido à falta de informação de grande importância para uma maior precisão, como o número de vendas de multiplataformas totais e jogos sem mídia física, como indies. Ainda assim, a pesquisa reflete a realidade de uma maneira razoavelmente segura. <laughs> Ai, mano, que chacota. Pois o número atual verdadeiro de vendas será sempre maior do que os registrados nessa pesquisa. O valor contabilizado será sempre o maior possível de acordo com as informações mais recentes. Outro fator que impossibilita a exatidão são as vendas digitais. Estima-se que vendas digitais ocupam em torno de 30 a 40% do mercado nos dias atuais. Mas que em raríssimos casos são divulgadas ao público. Tais vendas foram contabilizadas sempre que possível sempre que possível é um, é um estudo incrível né em quase todos os casos sempre que possível né é um super é uma super pesquisa é uma final é uma super pesquisa do nosso cientista gamer O Lorde do Playstation meu grau do Instituto Playstation meu grau de pesquisa ah. <laughs> Análise possui um vídeo explicativo oficial. Aí você tem que clicar e ver o vídeo para explicar como é que funciona essa análise, né? No, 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 é, no Instituto MR, Instituto Minha Rola, né? Porque tirou da onde, né? Data Q. Fonte dos dados: Devido à grande dificuldade em obter o número de vendas totais dos títulos após algum tempo de mercado, a única e maior referência mundial para consultas é o site VG Chats. Galera. É, é sério isso, o cara quer forçar VG Charts como fonte fidedigna para fazer fonte de dados da pesquisa científica aqui da, da análise dele, tá bom. Ai. Que no geral tem uma boa estimativa de vendas de títulos, mas que só contabiliza mídias físicas. Aí, como ele já sabe que o bagulho é chacota, né? Então, aí no final ele bota assim: questionamento sobre a velocidade dos dados. Embora muitos critiquem. Botou entre aspas porque. Não, critico mesmo. Você igual a Goticose, quer pagar de manjador, de quem entende de, de, de games, de, de indústria de games? Manja bolsa nenhuma, cara. Inventa, puxa VG Charts, tá ligado? Nem é critica mesmo, é criticar, que nem eu tô fazendo, sabe? Depois você fica. Não, veja bem, eu não quero me dispor com ninguém. Fica no seu sabonete normal. Eu tô falando na tua cara. É lixo essa sua pesquisa e é lixo essa, tu essa tua metodologia. Vai fazer o que? Vai chorar? Hum? A velocidade dos dados Veja, chats. É importante salientar que o mesmo não trabalha com números precisos. Durante a pesquisa, percebeu-se que em quase todos os conflitos de dados atuais entre o site e os estúdios produtores, o Veja Charts não apontou um número superior. Olha só! Incrível, hein, galera? Quer dizer que o Veja Charts não mostrou um número maior, então é confiável, tá, galera? Essa é a, a metodologia utilizada, tá bom? Isso significa que a pesquisa tem segurança na sua integridade? Tem! Hum, tem sim! Pois se mesmo com contagem defasada os números alcançarem um grande patamar, significa que o resultado verdadeiro é ainda maior. Entendeu, galera? Quer dizer, porque se o, o, o cara lançou o um número de vendas, e o VG Charts também lançou o um número de vendas, mas o do VG chats não é tão grande, não ultrapassou o do produtor do jogo, então vale, vale, entendeu? Valeu, galera, tá bom? É assim, essa é a lógica. Essa é a lógica do grande cientista. Ahn... Uh... Os números alcançaram grandes, significa que a imagem de erro em quase todos os casos será sempre para mais unidades do que as registradas aqui. Cara, é assim, o que, que eu vou falar, né? E aí, a gente recebeu hoje, né, pra acabar, né? Com, ó, esse aqui, ó. De acordo com os dados mais recentes apresentados pelo Veja Charts GameSpot, o PlayStation 4 vendeu em torno de 88,90 milhões de unidades, tendo ultrapassado seu antecedente PS3. Já vendeu mais de 100 milhões, não foi? Por que, que tá 88, 90 milhões? É porque manda, né? Porque sabe como é a metodologia do VG Ele, O Charts, ele pega as mídias físicas que são enviadas às lojas. Tem muitas que trabalham com consignação. Vou te dar essa olhinha aí também para você ficar por dentro, tá? Trabalha com consignação, sabe? É, que nem aquele site Game. Como é que é? Game. Game não sei o que lá, gringo que eles recebem os jogos em consignação, fica lá para vender, não vendeu volta para empresa, entendeu? Então não tem, mano, não chegou no consumidor final, não tem como você saber isso, sabe? essa é tua pesquisa, cara. Pode imprimir ela, limpar a bunda com ela, que ela não serve para nada. Comparação é que botar uns gráficos, ah, mano, é chacota total, né? Então qual que é? A tática é a seguinte: vai tentar, bota aqui, ó, vamos fazer uma análise, né, metodológica aqui da parada coloca aqui, pega o framezinho onde ele está de óculos para, né, no momento não está usando a lentezinha azul, né aliás eu pesquisei aqui, ó lente de contato azul para... existe essa lente do óculos amarelo aqui para bloquear a luz azul agora a lente de contato azul né, com cor azul não faz nada diferente, é só mesmo para trocar por motivo estético a cor do seu olho então a gente vê aqui, ó tem aqui Uh, os livrinhos atrás, né? Bota aqui um... Você quer, quer passar uma, uh, uma imagem de um cara que lê bastante, que tem bastante conhecimento teórico, você ser é um cara que tem bastante leitura, conhecimento e tal. O que, que você faz? Um dos jeitos mais fáceis de você buscar isso é você colocar umas prateleiras no fundo cheia de livro. Se você leu ou não leu eles, não faz diferença. Colocando óculos, colocando o livrinho aqui, você já dá uma certa... É, né? Uma certa credibilidade, um cientista gamer trazendo aqui informações exclusivas versus base instalada. E eu tenho essa impressão que para você é muito importante isso, né? Porque é aquele ciclo, é a mesma coisa do Goticose. Conquistar um número maior de pessoas que seguem e isso vai te dar legitimidade para falar as coisas. É aquele ciclo, né? Fala groselha, mas aí a galera, nossa, muito bom, ótima análise, parabéns, você está mandando muito bem, você entende muito e vai pegando essa galerinha aí e fingindo que você tem muito conhecimento teórico e técnico sobre assuntos que você claramente não entende minha dica, para de querer fazer isso de forma artificial e começa a buscar, tem como você, né? eu sei que às vezes dá preguiça, né você ler, fazer, e tipo assim quando você for fazer uma coisa com dados com pesquisa mesmo, tenta trazer as fontes sérias, trazer VG Charts para esse tipo de coisa por isso que flop o canal depois, tá ligado? E, e não se preocupe que de flop eu entendo bem, não é isso? É, eu, eu vou mandar uma pra ele agora. Não se preocupe que eu entendo muito bem de flop, beleza? Então é isso mais um videozinho aí para o, o senhor Sabonete do Flame aí, né? Que não tempo não, tentou mudar um pouco, né? né? Falando de flop, como eu disse, eu entendo bem. Tentou mudar um pouco, não era mais PlayStation Grau, ah, ficou com medinho, né? O cagacímetro ligou quando o Tiff tomou a, a, o cancelamento, então virou o Lorde Passapano, né? Lorde Passapano, espartano, acho que não conhecia muito histórico, né? De, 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 do, dos espartanos, por que os espartanos eram guerreiros tão temidos no combate, né? Procure pesquisar um pouco. Uh, e aí, viu que tava na flopância porque o povo não queria saber e aí voltou novamente para o Flame para ver se consegue né, um módico de relevância aumentar o número de views. Então, tô te ajudando aqui divulgando a sua incrível pesquisa gamer aí. Uh, não, não precisa agradecer, tá bom? Mas é, de coração, beleza? Então é isso. Se você curtiu o vídeo, aquele joinha ajuda bastante. Se você não curtiu, não tem problema, deixa o dislike. Se você tem um amiguinho. Que acha que é, que é escrito desse senhor, né? Manda esse vídeo pra ele, quem sabe ele começa a ver as coisas de outra forma sem precisar usar a lente azul para mudar né? a visão. Então é isso, valeu, fui! Daí galera, aqui é o Mito Kratos, esse é o meu primeiro rap. Tomara que dê certo uh, Hoje eu vou contar uma coisa pra vocês A história de um cara que parece um bolo inglês Ele...